Valeu, Matheus, pela rosinha. Tamo junto, meu parça. Dou não. A vida é muito bela pra estar chorando. Por aqui mesmo, vão descer, vão pra BC, não vão pra BC. Vão passar com a família, com os amigos. Acho muito da hora. É nós sempre. BH é foda. BH é um dos lugares que eu queria conhecer muito. Ah, é ruim